terra, tão pequeno, chateia-se na terra. Um lugar de muita miséria, pouca diversão. Faz um foguete, uma cápsula, um modo, toca para a lua. Desce cauteloso na lua, pisa na lua, planta bandeirola na lua, experimenta a lua, coloniza a lua, civiliza a lua, humaniza a lua. Lua humanizada, tão igual à terra, o homem chateia-se na lua. Vamos para Marte. Ordena suas máquinas, elas obedecem. O homem desce em Marte, pisa em Marte, experimenta, coloniza, civiliza, humaniza Marte com engenho e arte. Marte humanizado. Que lugar quadrado. Vamos à outra parte? Claro, diz o engenho, sofisticado e dócil. Vamos a Vênus. O homem põe o pé em Vênus. Vê, visto, é isso. Idem, idem, idem. O homem funde a cuca se não for para Júpiter proclamar justiça. Junto com injustiça, repetir a força, repetir o inquieto, repetidório. Outros planetas restam para outras coisas. O espaço todo vira terra. O homem chega ao solo, ou dá uma volta só para a TV, não vê que ele inventa roupa insiderável de viver no sol. Põe o pé e... Mas que chato é o sol! Falso, tolo, espanhol domado! Restam outros sistemas fora do solar a colonizar. Ao acabarem todos, só resta ao homem. Será equipado? Dificílima, dangerosíssima viagem de si a si mesmo. Pôr o pé no chão do seu coração. Experimentar, colonizar, civilizar, humanizar o homem. Descobrindo em suas próprias inexploradas entranhas, perene, insuspeitável alegria de conviver.